então? Vai chamar mais alguém da sua turminha, é? Vai dar mais um gritinho? Desista! Entregue-se, Sobkhotep! Nunca! Um faraó nunca se entrega. Porque ele nunca perde uma batalha. Não, vô! Não, vô! Não, fantasmas! Vô! Cuidado dos fantasmas! Carlinhos, traz o meu avô de volta! Calma, crianças, calma! Io vou buscar ajuda para trazer seu avô de volta, viu? Mas agora vocês precisam voltar para casa. Hoje vocês quatro já foram verdadeiros heróis. Ego, além de chegarem bem próximo do objetivo, do grande objetivo, ainda possuem os elementos. Não, entrar na pirâmide do Egito ia se perder mais uma grande batalha. Lá dentro da pirâmide, Sobekhotep I é muito mais poderoso. Não, io vou retornar à Itália. Io vou estudar um jeito de vencer este faraó. E com poções muito mais poderosas. Capite? Eu prometo. A gente vai trazer o nosso avô de volta. Ai! Ai, meu braço! Ai!